O café. Jader direto pro gol. Espalma o goleiro Félix. A bola parecia que amansa. O Félix, pra garantir, deu um tapa nela. Dá uma olhadinha como ela tem uma descaída ali, ó. E quem tiver no bloquinho, manda recado pra cá, hein? Chute do Callison pro gol. Léo Link, espalma. Veio pra tomar, pra tirar de lá o Beto. É isso mesmo, né? Aproveitar também do Longini, pessoal que não sabe, ele é genro do Chico. Olha a escapada, Peu na cara do gol, na hora do desarme, sobrou Peu pro gol! Gol! Do Londrina! De Peu para o Tubarão! Um lançamento em que ele dominou, ganhou bem, hein? Na festa, Alves Celeste. Você vai rever bola de longe. O Peu vai dominar com muito estilo para ganhar. De chaleira. Ele se recupera do desarme, bate no canto. E o Tubarão abocanha o primeiro gol em Londrina. Pra cima do Belésio, o domínio do Peu. De novo para você. Um para o Londrina, zero para o Atlético, Maestro Júnior. Que lançamento para o Peu, né? Peu dominou muito bem. Belezzi foi mal demais no lance agora, tomou nas costas a defesa. Aí que Rocha botou na frente, o domínio era o Furacão para o gol! Gol do Atlético! De Romeu Benítez, o primeiro dele com a camisa do Furacão. Com o mesmo veneno que o Londrina impôs ao Atlético. Um lance idêntico, lançamento de longe, domínio bonito. Desta vez do Benítez, quando o goleirão Félix saiu, ela já estava no fundo do gol. O Furacão empata para cima do Tubarão. Olha o domínio do Benítez, o toque. Dois gols parecidos, um para cada lado. Maestro Júnior. É, tomar lá da cá, né? Provou do próprio veneno agora o Londrina. Foi o Darlan quem vacilou e deixou o Benítez escapar ali nas costas da marcação. Lindo lançamento do Kaique Rocha. O Gabriel Félix tentou abafar ali, mas não conseguiu evitar o empate. Empate agora importante pro Atlético, né? Porque responde rápido e... Aqui vem o time do Londrina. Thiago Enes tenta ganhar na velocidade, escapa bem. Cruzamento do Enes, o toque pro gol, ela vai embora. Rafael Longini buscou o cruzamento do Enes. Ele cabeceou, buscou o cantinho. O Link foi. Tem pressa o Tubarão. Gira bem, Callison vai pro fundo, cruzamento feito, chute pro gol, Léo Link! Longini, bom de bola, girou rápido, bateu, Léo Link estava esperto. Bom duelo no Estádio do Café, um chute certeiro, boa defesa do Link. Parecia que ia dominar, né? O Longini de costas pro gol praticamente, pegou bem na bola, surpreendeu. Hugo Moura dispara o lançamento. Vem o Atlético de bicicleta pro gol, defesaço, olha a sobra! Gol do Atlético! E o menino tem estrela, tem faro de artilheiro, Peterson, na primeira vez que toca na bola como jogador do Atlético, ele marca o gol da virada. Que estrela, reveja, lançamento feito pelo Hugo Moura, a disputa de bola, ela vai sobrar na área para uma tentativa de bicicleta, na sobra vem o Peterson, coloca na rede, ele nem tinha tocado na bola. Que estreia do garoto, o Flamengo emprestou, botou valor, olha, já tá valendo mais, Peterson faz 2-1 pro Furacão, Maestro Júnior. Valorizou, né, o garoto de 20 anos, que estreia, né, estreou com estrela, sobrou pra ele fácil ali, que ele quase errou, hein, mas foi bem, o Peterson, camisa 27, pra fazer o primeiro gol do Atlético. O Atlético era melhor na segunda etapa, o Londrina tentou.